tive a oportunidade de conhecer esse sindicato aqui quando era um barraco. Quando aqui nada mais tinha do que um amontoado de madeiras e que o companheiro Afonso Monteiro da Cruz era presidente desse sindicato. Era duro convocar uma assembleia em 77. Era duro soltar um boletim na porta da fábrica e um companheiro, porque não acreditava no sindicato, pegava com uma mão e jogava fora com a outra. O governo subestimou o nosso líder, caçou o nosso sindicato, mas não caçou a nossa união. Eu lembro que a carta de despedida que eu fiz da minha diretoria e a apresentação do Meneghel, eu lembro que a gente ia na porta de fábrica e eu li a carta pro pessoal, que era a despedida nossa apresentando o Meneghel. Eu lembro que na Volkswagen, na Scania, na Mercedes, na Ford, a hora que eu começava a ler a carta, chorava eu e chorava todo mundo. Eu acho que eu vivi um dos momentos mais sagrados que um dirigente político pode viver. O que mais nós ganhamos, efetivamente, o grande acúmulo é, primeiro, a evolução da consciência política dos trabalhadores, segundo, a evolução da organização dos próprios trabalhadores. Nós tivemos, nesses anos, capacidade de organizar um partido político, que é o maior da América Latina, capacidade de organizar a maior central sindical. Nós tivemos capacidade de organizar, de outra forma, a estrutura sindical brasileira. Precisa do Lula lá, na presidência da República. Pegaram um dia um operário e disseram-lhe: senta-te no banco dos réus. És acusado de haveres nascido com sonhos na cabeça. És acusado de teres alguns pedaços de dedos a menos que o comum dos mortais. És acusado de ficares pelas esquinas conversando em voz baixa com amigos. És acusado de tua casa ter um pequeno jardim com grama e flores. És acusado de conheceres a sinfonia das sirenas das fábricas anunciando a aurora do primeiro turno. És acusado de seres reconhecido na portaria e de todos te cumprimentarem e te baterem levemente nas costas com alegria e te dizerem: olá, meu chapa. És acusado de inventar um partido que não é o único, mas não se confunde com siglas e teorias de alfarrábios envelhecidos. És acusado de fazeres discurso de improviso com vigor e garra que nascem do fundo das vísceras do espírito. És acusado de não seres magro, raquítico como seus irmãos deviam ser. És acusado de usares gravata em vez de macacão. És acusado de frequentares reuniões e discutires com sábios e iluminados sem pedir licença nem apresentar diploma. És acusado de não teres te colocado no lugar cavado para o oprimido. És acusado de teres filhos bonitos e uma mulher doce que devia ser feita e talhada a foice.
És acusado de não seres rapaz comportado, meigo, gentil, acetinado. És acusado de quereres a pátria livre e livres também o coração e os sentimentos do homem. És acusado de rezares e de pôr a boca no trombone quando todos se calam e descreem de Deus e dos homens. És acusado de teres o desplante de ser um líder num país desnaturado, onde quem levanta a fronte é triturado. És acusado de haveres perdido a paciência de esperar pelo futuro que chega nunca. És acusado de unir os operários com tua voz, teu berro, tua ânsia, teu mistério e saber contar sorrindo tristes histórias recolhidas em barraco e cômodos e cozinhas. És acusado de não seres o que queriam que tu fosses. Eu sou não o resultado da minha inteligência, eu sou o resultado do grau de consciência política da classe trabalhadora. Companheiro Lula, teus ombros carregam todos os nossos sonhos. Nossos sonhos são como um rio, não envelhecem nunca. Todos os momentos mais importantes da história do Brasil nos últimos 40 anos. Companheiro Lula, presente. Na luta pela sua saúde, companheiro Lula, nós estamos presentes.